Olha, já tem um bom tempo que o Dr. Lai Ribeiro falou que o colesterol, né, as placas de gordura, a ateromatose, tudo isso só subiria para quem consumia carboidrato. Mas isso aqui realmente é uma verdade? Porque isso aqui abalou muito ali a comunidade médica no momento que foi falado, né? Todos os médicos ficaram meio assim com ele, né? Muitas pessoas ficaram em dúvida e criou-se um alvoroço, né? Ficou um negócio aqui, uma coisa de doido. Eu vou colocar aqui os pingos nos is a respeito dessa história. Vou te falar aqui os caminhos, né? O que são verdades, o que são meias verdades, né? E a gente vai poder aqui criar um racional com sensatez a respeito de tudo isso, tá? Bom, para quem não me conhece, eu me chamo Hassan Ciaga, eu sou médico, eu sou cardiologista, sou ecografista, também sou especialista em medicina interna. Então vem comigo nesse vídeo, fica até o final. Eu vou te pedir para você só se inscrever se eu te agregar em alguma coisa, tá? Pessoal, olha só. Quando o Lai Ribeiro falou que somente o carboidrato aumentaria o colesterol, isso não é verdade, tá? Mas ele falou que realmente, assim, em alguma das frases dele, o que eu concordo, né? Ele falou que o carboidrato seria o maior responsável. Aí sim eu vou concordar, tá? Então, falando-se dessa forma, que o carboidrato é o maior responsável, sim, ele é realmente é um dos maiores culpados. Tem um vídeo dele circulando na internet que ele fala sobre isso, sobre a remoção de gorduras, né, que isso não mudaria nada no jogo do bicho e que você não precisa evitar a gordura em si. O que você tem que evitar é o carboidrato. É sim e não, né, galera? Porque a gente vai tentar ver um racional aqui agora. Vamos entender juntos, tá? Deixa eu explicar para vocês uma coisa. Pessoal, quando vocês comem carne, vamos pensar aqui na carne, né, carne vermelha que seja. A gente tem que entender que ela é proteína na sua grande maior parte, né? 100 gramas de carne não tem 100 gramas de proteína, tá? Então entenda isso. Ali, não sei te dizer ao fato, agora não me recordo de certo o valor, mas salvo engano, uma carne de frango, por exemplo, a cada 100 gramas tem 72 gramas de proteína. O resto são outras coisas, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Agora vai lembrar o seguinte, vamos colocar em números aqui. Eu vou dizer no final o que eu acho disso e vou dizer que até antes disso que o que o Lai Ribeiro falou tá certo, tá? Tá certo que o grande responsável é o carboidrato. Ele tá certíssimo nisso aqui, tá? Ponto final. Ele tá certo dizer que é o carboidrato na grande maioria da parte. Eu entendi aqui o que ele quis dizer para pegar bem mais firme nisso, sabe? Porque tem gente que fica crucificando algumas coisas, mas eu entendi o suco do negócio. Quando você pega 100 gramas de carne, você percebe que 40% dele vai virar glicose. Então, a cada 100 gramas de carne, 40 gramas dessa carne viraria glicose. Quando você come gordura, por exemplo, a cada 100 gramas de gordura, 45 gramas vão virar glicose. Pega esse número aqui. E a cada 100 gramas de carboidrato, aproximadamente 100 gramas viram glicose. E o que que isso aí tem a ver com o jogo do bicho? Por que que eu estou falando de glicose? A gente tem uma cascata de formação e de ativação, né, da aterosclerose através de uma enzima HMG, coenzima A, redutase. Então, seu nome feio, vai virar mefalonato, uma série de coisas que não precisa você focar nisso aqui. Só que essa cascata de ativação, da formação de colesterol, ela precisa ter a presença de insulina. Precisa ter a insulina que é ativadora disso. E a insulina ela vai ativar quando tem a presença de glicose. Então, se você tiver a presença de glicose, você tem a produção de insulina, a insulina vai fazer a ativação disso aqui. Então, se você pegar e pensar nisso, quem ativa mais glicose? Quem faz ativa mais insulina é quem produz mais glicose. Quem produz mais glicose realmente é o carboidrato, tá? Então ponto final aqui. Então ponto final. Não quer dizer que
que a carne não vai ativar. A gente viu, 40% dela vira glicose, mas é muito mais pelo carboidrato. Então não pense que se você comer, por exemplo, Hassan, eu comi 100 gramas de carne, 40 vão ativar a insulina. Só que se tomei 200 gramas de carne, 80 vão ativar. Se tu come 300 gramas, 120 vão ativar. Então, o volume também do que tu come vai influenciar. Mas se você colocar em devidas proporções, sim, lá em Ribeiro tá certo. O carboidrato é o maior vilão. Lembrar também um outro detalhe muito importante, pessoal. Na alimentação, você tem a participação de formação de colesterol, é apenas 30% vem de alimentação. Os outros 70% é o próprio corpo que produz. E uma boa parte dele, salvo engano, 20, 25% do colesterol produzido no corpo vem endogenamente do fígado. Então, nosso próprio corpo, através de outras células intestinais, né, por exemplo, células do fígado também, por exemplo, vão produzir colesterol endógeno. Então é de você mesmo, é do teu código genético, é da tua formação metabólica mesmo, tá? Então 30% é alimentar, tá? Então 30% é alimentar, os outros por cento é endógeno, tá? Então, em resumo da ópera aqui, realmente o maior vilão é o carboidrato. Tanto é que se você ir na nutricionista ou o que for, o que ela pede para você fazer? Ingerir mais proteína, né, do que o carboidrato. Então, ela sempre faz a proporção pedindo para ingerir mais proteína do que o carboidrato, muito mais por esse tipo de coisa, tá? Um outro detalhe importante que a gente tem que levar em consideração é que também o carboidrato ele contribui muito para você ter aumento de triglicerídeos também. Então, não é só o colesterol. O problema do carboidrato também é outro. Ele aumenta o número de triglicerídeos. E que é o grande problema aqui também, pessoal? O triglicerídeo, o seu maior depósito ocorre a nível hepático. E aqui mora um grande problema. A partir do momento que você começa o depósito hepático, você começa a ter várias cadeias de problema, fazendo problema de síndromes metabólicas, por exemplo. E com a síndrome metabólica, por exemplo, você vai começar a desenvolver outras comorbidades, como por exemplo hipertensão arterial, como por exemplo diabetes, né? E dislipidemias em geral. Você pegar, ter hipertensão arterial e diabetes, tá vendo como começa uma cascata? Aí você começa a ter maior chance de ter doenças cardiovasculares, doenças cerebrovasculares, ou seja, infartar, ter AVC, tá? Bom, pessoal, então, em resumo, sim, doutor Ribeiro tá certo no que ele falou, eu entendi aqui o negócio. Ele não quis dizer realmente de fato assim, é só isso. Não, é porque ele queria realmente botar bastante valor em cima do carboidrato, tá? Então a gente não pode pegar apenas um corte de um vídeo e crucificar alguém ou então apoiar alguém, tá? A gente tem que ter o vídeo completo para a gente poder entender o início, meio e fim do desenvolver do raciocínio das pessoas. É por isso que eu sempre peço, fique até o final para você entender o que eu estou falando, para você não me crucificar também, tá? Um forte abraço e nos vemos no nosso próximo vídeo.